Boa tarde gente, estamos aí com mais um vídeo, voltamos aqui com um vídeo é, novo que eu vou estar divulgando para vocês e eu vou explicar é, como é que nós vamos fazer esse trabalho, até porque muita gente deve estar se perguntando por que alguns suplementos aí da Midway estão aqui em cima da mesa. Nós já tínhamos avisado a todos que nós iríamos fazer a reanálise das marcas que foram reprovadas é, para indicar ao público, ao consumidor... Se essas marcas se regularizaram no mercado ou não. E não é surpresa, não é novidade para ninguém, porque eu já avisei nos vários vídeos que a gente já vem fazendo, que a maioria das marcas é, ainda insistem em me, ameaça, em, em me ameaçar, certo? Com as liminares que eles têm na justiça, para mim não divulgar esses vídeos, é, não fazer novas análises, e isso para mim só significa que muita gente ainda falta se regularizar no mercado. Muita gente ainda precisa tomar vergonha na cara e fazer produto de qualidade. Ao contrário de algumas marcas que já, já viram que o mercado, que o consumidor adquiriu informação e que tem que se regularizar. Mas, enfim, é, muita gente me procura falando, até mesmo nas, na, nos vídeos que nós gravamos, é, nas, na loja, nos faces, no, na, nos e-mails que me mandam. É, fazendo o seguinte questionamento, mas Félix, será que nós não corremos o risco das marcas que foram aprovadas também virem a cair a qualidade é, das suas leis? Até porque algumas marcas que nós colocamos como aprovadas no início, como vocês todos devem lembrar, é, e que foi classificada como a número um das marcas aprovadas com laudos acima da média, a gente viu que deu uma. Decaída na qualidade. Não vou falar o nome da marca aqui por uma questão de ética, até porque essa marca se manteve dentro dos padrões da Anvisa, mas você, consumidor, sabe qual marca eu estou me referindo. Inclusive tem um vlogger muito famoso aí no mercado, um meninão muito famoso aí no mercado, que divulga essa marca. Né? É, então eu achei justo que além de fazer os vídeos das análises das marcas que foram reprovadas, a gente refazer também as análises de todas as marcas que foram aprovadas. Então, já que eu venho divulgando esse trabalho, estou avisando a todas as marcas que foram aprovadas, a, a Midway, a Probiótica, a Nutrilatina, a Integral Médica, é, é, qual mar, mais, marca foi, mais, mais marcas que foram aprovadas, vamos colocar aí, é, Max Titânio e tantas outras marcas que foram aprovadas, que eu vou refazer uma análise de todos vocês, ver se vocês continuam com a qualidade que vocês surpreenderam a maioria dos seus consumidores, dos seus atletas, dos seus lojistas, dos seus distribuidores. Então, a primeira marca que nós mandamos fazer as análises foram a da Midway. Então, toda semana eu vou entrar com uma análise diferente para divulgar para você consumidor se as marcas que foram aprovadas continuam regulares no mercado e principalmente se elas mantêm a qualidade que foi comprovado nos primeiros laudos que nós fizemos. Lembrando também que nós estamos mandando para fora junto com as marcas reprovadas, também produtos de marcas aprovadas para analisar o tipo de proteína se é realmente proteína animal, se é realmente a proteína proveniente da whey protein, do leite e se não existe mistura, mistura de proteínas vegetais. Tá ok? Então vamos à divulgação do laudo da Midway. No caso da Whey Advanced Protein, a whey concentrada da, da Midway, o produto informa que tem 80% de concentração proteica. Na dose de 30 gramas e que tem cerca de 2 gramas de carboidrato na sua dosagem. O resultado foi que o produto obteve 77,97% de concentração proteica na dose de 30 gramas e obteve 1,85 gramas de carboidrato na sua dose de 30 gramas. Então, o produto da Midway. Novamente surpreendendo, passou nos laudos dentro das especificações da, da Anvisa e principalmente é, mostrando que o produto mantém a qualidade que nós fizemos lá atrás, há cerca de um ano. O outro produto que nós analisamos também foi a Triway da Midway. Esse produto, ele informa na dose de 30 gramas que ele tem cerca de 32 gramas de proteína. Ah... Desculpa, gente, eu cometi um erro, eu estava falando aqui, falei 32 gramas, mas é com leite, ele tem o rótulo, o aminograma dele informa a porção com leite e a porção com água. Tá? A porção dele com água é de 25 gramas na dose de 30, certo? Então esse produto aqui ele informa que ele tem cerca de 81% mais ou menos de concentração proteica informa também que ele tem cerca de 1,6 gramas de carboidrato. O resultado das análises foi que a Triway da Midway, ela tem 81,88% de concentração proteica e que o produto tem 1,85% de carboidrato. Então, mais uma vez, a Triway Protein da Midway é, passou dentro das especificações da Anvisa e também dentro das nossas especificações que mantendo a qualidade das análises que nós fizemos aí há cerca de um ano. Outro produto também que já foi divulgado é o BCA Pump Max da Midway. Esse produto ele informa que ele tem 3,5 gramas de BCA na dose. E o resultado foi que ele deu 4,01 na dosagem. Ou seja, o produto passou e passou com louvor o BCA Pump Max da Midway Labs. Gente. O vídeo é curto, eu vou estar entrando toda semana para divulgar agora as marcas que foram analisadas, os resultados delas e se elas continuam com a qualidade que foi informado anteriormente. Quando nós começamos o trabalho lá atrás, há cerca de um ano. É, espero que vocês me acompanhem. As pessoas que acham que o Félix ou que o meu trabalho tem algum fim lucrativo, simplesmente eu digo o seguinte. Compre o pote você mesmo, mande para o laboratório, analise e divulgue. Você não precisa acreditar no que eu falo. Você consumidor pode comprar um pote desse, pode ir em qualquer faculdade, universidade, laboratório, é, e fazer uma análise de concentração proteica. Para quem não sabe, uma análise de concentração proteica em qualquer faculdade federal, você vai pagar algo em torno de 50 a 70 reais, ou menos, dependendo da faculdade. É, uma análise de concentração proteica e carboidrato, vocês vão pagar em torno de uns 150 reais. Ao contrário daquelas pessoas que ficam falando com perdão da palavra merda, que falam que um laudo custa 800 reais, 700 reais, mais de mil reais, são pessoas que não têm informação, são pessoas que acham que os outros acreditam em tudo que elas falam. Basta você se informar no, nos preços. Os laboratórios, obviamente, vão os laboratórios credenciados pelo Inmetro, credenciados pela Anvisa, vão cobrar um pouco mais caro, mas qualquer consumidor pode ter acesso a fazer a sua própria análise nas faculdades, nas universidades. Basta querer e ter um pouco de boa vontade. Beleza, gente? Voltamos aí com mais um vídeo dentro de alguns dias e espero ter ajudado vocês mais uma vez. Valeu.